Sopradores de vidro, bem-vindos à Oficina de Vidros. Nessa temporada, as minhas expectativas são maiores. Queremos todos indo além com suas habilidades técnicas e conceituais. Tá legal, vamos soprar vidro. O vidro é o amor da minha vida. Uma dança, uma coreografia. Essa é a minha comunidade. Mas eu só passo por aquela porta se alguém me empurrar. Estão prontos? Muita pressão, mais calor ainda. O vidro pode rachar a qualquer segundo. Você só tem uma chance. Você tem que se concentrar do começo ao fim e não pode parar no meio. Eu vou superar a dor. Não tem desculpa pra não vencer. Sacrificamos muito pra estar aqui. Faltam só 5 minutos. Tá quase acabando. Apoia no banco. Quase. O vidro é como outro animal na sala. Ele vai fazer o que quiser. Vai. Você sempre pensa que vai embora. Ele não ficou perfeito. Tô surtando. Não será o bastante. Vai ser uma competição e tanto. Quase lá.